condensador mais poderoso alguma vez criado. Impressionante, não é? Oh, Nathan! Jodie, é tão bom ver-te. Tive medo que te tivesse acontecido alguma coisa. Estás tão magrinha. Estás com o ar cansado. Mas ao menos estás viva. Vamos para o meu escritório. Por favor, senta-te. Como é que te sentes? Já estive melhor. Aquela pancada na cabeça não ajudou. Ah, desculpa. Eu pedi-lhes para não te magoarem. Mas não te quiseram dar tempo para usares o Aiden. Como é que me encontraram? Eles andavam a seguir-te desde o momento que fugiste. Eles queriam matar-te. Mas eu consegui convencê-los a esperarem um pouco e a observarem-te à distância. Onde está o Cole? Está em casa e está bem. Sei que estava a tentar ajudar-te. Não te preocupes, não haverá consequências por causa de ontem à noite. O que aconteceu à minha mãe, Nathan? A Nora era instável. Eles tiveram medo que ela fosse um perigo para ela mesma e para o bebê. A minha mãe nunca me faria mal. Não podiam correr esse risco. Na altura, eu era um investigador no DPA, Jodie. Só descobri muito mais tarde o que tinha acontecido. Porquê tantas mentiras, Nathan? Aquelas pessoas que fingiam ser meus pais. O DPA achava que precisavas de um ambiente emocional estável. Um lar, pais carinhosos, uma coisa parecida com uma vida normal. Tudo o que pudesse ajudar-nos a estudar-te nas condições certas. Estudar-me? Estudar-me? O que é que eu era para ti, Nathan? Uma pequena cobaia? Eu era apenas uma criança, por amor de Deus! Era apenas uma criança! Tu eras a ligação. A ligação entre o nosso mundo e o inframundo. Tu eras tudo aquilo com que tínhamos sonhado. Então e agora? Vais entregar-me novamente à CIA? É esse o plano, Nathan? Eles trouxeram-te para cá porque têm uma coisa para tu fazeres e ficariam muito gratos se o fizesses. Estás a pedir-me para ajudar as pessoas que me quiseram matar? É isso que me estás a pedir, Nathan? Ouve-me, Jodie. O que é que havia de dar ouvidos? Tu trabalhas para eles. E mentiste-me acerca da minha mãe e dos meus pais. E para quê? Pelo dinheiro? Ou pelo poder? Ou pela fama? Para com isso, Jodie. Tu sabes que isso não é verdade. Não, eu já não sei nada. Sabemos que há outro país que descobriu o inframundo. Eles pensam que é algo que pode ser controlado e manipulado. Eles não fazem ideia com o que estão a lidar. Se entidades entrassem no nosso mundo, sabes o que significaria, Jodie? E o que é que isso tem que ver comigo? Porque tu conheces o inframundo melhor do que ninguém. Isso é trabalho da CIA. E eu já não sou agente. Querem fazer-te uma proposta. Tu fazes isto por eles. E deixam-te em paz, serás livre. Jodie, sabes o que acontecerá se abrir uma passagem? Será o apocalipse. E tu tens o poder de evitar isso. De acordo com as nossas informações, a República de Kazirstan descobriu o inframundo. Encontraram uma fenda e estão a fazer experiências numa base secreta localizada na província de Falangjiang. Nós não sabemos em que fase das experiências é que eles estão, mas detectámos flutuações muito importantes no interior do inframundo. Isso significa que encontraram uma maneira de interagir com o outro lado. A sua missão é destruir este condensador e toda a tecnologia avançada que encontrar. Mesmo que consigamos eliminar o condensador, a fenda não vai desaparecer. Construir um condensador é um processo dispendioso e muito demorado. Com esta operação, vamos ganhar tempo para perceber melhor o inframundo e para nos certificarmos de que ninguém vai tentar usá-lo contra nós.
Suponho que o local esteja fortemente vigiado. Bem, deve encontrar uma resistência militar considerável. A sua equipa irá... Equipa? Manda-os entrar, Marla. Olá, bebê. Que bom ver-te, miúda. A equipa de Clayton vai consigo, uma unidade de operações pequena e ágil para evitar a detecção. A missão começa daqui a 2 dias. Boa sorte. Tem cuidado, Jody. Ninguém sabe exatamente o que vais encontrar do outro lado. Não te preocupes. Ainda não estou pronta para me juntar ao inframundo. Ainda bem. Porque eu não te quero perder. É bom ver-te. Vai à merda, Ryan. Ainda estás zangada comigo? Achas mesmo que podes aparecer aqui na boa e fingir que nada aconteceu? Sou de eu. Não fales. Assim não precisas de mentir. Certo.